mas vaca. Passando. Agora tem que esperar agora. Ixi, mas deu um monte, né? A vaca. A outra. A grandona. Ixi, Maria. Viu, né? Que é cheio de vaca. Cheio de vaca mesmo. Olha o cachorro. Aí. A vaca. Tchau, vaquinha. Vai, a vaca querendo pegar o patinho. Quase o cachorro tá atrás dela. Querendo que ela